Tim Vaughan. Aí vem mais um na terra do Tio Sam. Timothy Steven. Cowboys. Vai no Jedi. Máquina do Olívio Polizane agora. Ordeira as mãos, Peraldi tá pronto lá. Ela morena. Rodeio, rodeio. Você parece ser como maconha, rapaz, é tão doido. Vamos para essas músicas de louco aí, rapaz. Qual a música sertaneja aí? Larga a música de rock and roll aí, rapaz. Isso, rapaz. Tá ficando doido, rapaz. Agora que ele assumiu o namoro com a nossa galera, ele ficou doido. A minha roteira é pra você, Timothy. Ele bateu pra lá, pra cá, rodou, aproveitou o voo. Grita com ele, Olivilva, sensacional. Vai pra cima do Jedi, trocando posicionamento, ele entra girando, ergue a frente, puxa ele, sai de lado. Será que foi avaliado? Foi, vai ser avaliado empate agora, 1-1 para o Internacional. Anota quem comete, é você, Moraes. É, chegando a nota, julgamento de Vilmar Felipe e do competente Kibe de Putal. Nota no sistema de imagens. Nos painéis de LED da equipe Som Pop, com a transmissão do Lanzone, 77 pontos.